Olá, amigos! Passando aqui para falar do 26º Prêmio Top of Mind, marca de sucesso Minas Gerais 2021. Esta tradicional premiação que é realizada pelo Mercado Comum, uma das principais publicações nacionais de economia, finanças e negócios. Bom, e quem leva o carimbo dessa premiação e não sai da cabeça dos mineiros é o Hermes Pardinho, principal rede de laboratório de Minas Gerais, que mais uma vez foi vencedor do prêmio Top of Mind Mercado Comum. A premiação é a mais tradicional de Minas Gerais. São 26 anos reconhecendo as marcas de sucesso do Estado, escolhidas por critérios técnicos em uma pesquisa de opinião. Neste ano, com 77 unidades na região metropolitana de Belo Horizonte, o Hermes Pardini foi reconhecido novamente como uma das marcas de sucesso de Minas, graças ao seu relevante papel exercido, especialmente durante a pandemia, sempre atuando com pioneirismo em diversas práticas e tendências da medicina diagnóstica. Na pesquisa, a marca Hermes Pardini foi uma das mais citadas pelos consumidores mineiros, isso na categoria Excelência, no segmento Análises Clínicas. Excelência é a categoria mais elevada da premiação, à altura dos serviços prestados pelo laboratório, que há 62 anos preza pelo cuidado com a saúde e bem-estar das pessoas. Hermes Pardini é top! Hermes Pardini é top of mind!